dia, meu amor. Bom dia. Não, não. Eu fiz café pra você. Café da manhã. Senta aqui que eu vou te mostrar. Te amo, viu? Tchau. Bom, isso aqui foi o que ele comeu. Comeu bem, tentei dar um café da manhã mais reforçado, né? Pra ele ter bastante energia pra brincar. Mas, gente, faz um tempo que eu não apareço aqui, né? Algumas semanas que eu não posto um vídeo. Mas, honestamente, as férias das crianças, a única coisa que eu tô conseguindo fazer é sobreviver. A minha casa tá um caos. Gente, enfim, tá uma loucura. Otinho, graças a Deus, tá dormindo melhor, tá dormindo a noite inteira, né? Hoje que ele decidiu, foi só decidir gravar, ele decidiu acordar. Ele acordou, era 4 horas da manhã e ficou zanzando lá, sei lá até que hora, que eu catei dormir, né? Fui lá, deitei do lado dele dormir, acordei 6h45. Aí agora tá dormindo ainda lá, vou aproveitar esses minutos de paz e tranquilidade pra tentar dar uma organizada aqui, porque, meu, dá uma olhada na situação. Vou lá arrumar minha cama. Gente, uma dica legal que tem pra vocês é sobre amaciante. Não sei se vocês usam bastante, mas agora que tá frio, a roupa não tá secando, então eu tô lavando a roupa com mais frequência, né? E aqui, como é apartamento, tem que ter um amaciante bom, né? Não tô falando que esse aqui é o melhor de todos, mas é bom. Na internet você compra esse aqui grande, esses de 3 litros, 5 litros, por muito mais barato. Tipo assim, chega a 50% do valor. Então, assim, geralmente no mercado você paga, sei lá, uns R$ 15 no litro, um refil, né? Ou sei lá, 13. Às vezes você pega barato, você pega por 12, R$ 12,90. Na internet, se você compra, você pega uma promoção, você compra aqueles de bastante, você paga R$ 7 o litro. Você paga um desse aqui, esse tem 3 litros. Um de 5 litros você paga R$ 35. Sabe, R$ 40. Então é muito bom comprar online. Não sei se vocês usam esse tipo de amaciante, mas se for, online é a melhor coisa. Agora são 8h50, eu vou dar aula às 9h, então eu esperei o máximo possível pro Otinho acordar sozinho, mas não rolou. Então, vou lá acordar ele agora, que ele tem que ir na minha mãe, tem que trabalhar. Troquei a fralda dele de madrugada quando ele acordou às 4, então não tá muito cheia agora. Vamos, papá? Que você quer, papá? Que você quer? O quê? Watch? Não, não é hora de watch. Chocolate, as ideias. Vem até aqui, tá? Se quiser. Te amo. Tchau! Tchau, Camis. Mandei um monte de mensagem pra minha aluna, mas ela não respondeu. Acho que ela tá dormindo. Deve ter dormido perdido hora. Então eu vou estender a roupa. Pronto, agora a roupa tá estendida. Já coloquei as toalhas pra lavar. Agora eu vou descer lá na minha mãe. Ficar cotinha um pouco enquanto o Oli brinca lá no clube de férias. Vambora. Que você tá aprontando, criatura? Olha aí. Explosão na fralda.
Que banho tomado. A mamãe tentando fazer o almoço. A mamãe. Como que faz? Como que a mamãe faz, papá? A mamãe. A carinha dela, ela se enroscou com o cara todo de início. Só que ele não sabe como é que tá. Ele vendia a arma, faz umas coisas. Ave Maria. Não sei nem o que dizer pra você. Acabou. E agora? Bem. Olha quem chegou. É legal? Fala, eu gostei. Eu gostei. Você gostou? Não. Você vai querer ir amanhã de novo? Então tá bom. Bom, gente, agora são 12:30 e eu já subi. Eu tenho aula só às 2, mas eu já subi porque se eu ficar em casa, se eu ficar lá, o Otim não dorme. Então a minha irmã fala pra mim, ó, vai embora que eu vou pôr ele pra dormir, que agora ele dorme à tarde. O Oli chegou exausto, comeu toda a comida que tinha pra comer e agora também ele tá acabado. Eu acho que ele vai dormir também à tarde. Então eu vou aproveitar, vou tomar um banho, né, me arrumar pro dia 12:30, né? Mas vou tomar um banho rapidinho, aproveitar um pouco de paz, né? Agora que eu tenho uns minutinhos aqui, vou descansar. A Camila acabou de subir pra pegar o barulho, né, branco dos meninos. Porque o Otinho dormiu assim que eu saí de lá 12:30. Ele dormiu meio-dia e 40, ele tava dormindo. Ela falou pra mim, 12:30 ele tava dormindo. Então assim, o problema sou eu, entendeu? Eu não posso estar perto. Aí ele dormiu, ela veio pegar o barulho e o Oli tá lá. Então agora eu vou descansar um pouco, acho que eu vou ler. Acabei de baixar um livro novo pra eu ler. Acabei de gravar também. Uma resenha, eu tenho um canal no TikTok de review de livros, né, porque eu gosto de fazer no meu hobby, né, então eu reviso sempre livros por lá, e agora eu baixei um que eu quero começar a ler, então vambora. In Australia, 13% of households have more than 5 people. Do you know anybody? Like in school, do you have friends that have more than one sibling? Just one or two. Que tá acontecendo aqui? Mamãe vai dar. Não, não põe aí o pão. Não, Otto. Jesus, o que você tá fazendo? Tô. Tá dando, tá. Eu tava lá na minha mãe e o carro tava instaurado. As meninas estavam alucinadas. Aí eu ia subir com eles pra cá pra dar paz pra minha mãe. Meu pai chegou. Aí os meninos foram pra cima do meu pai. Falei, você quer saber? Aproveitar que meu pai chegou e vou no mercado. Preciso comprar absorvente, preciso comprar algumas coisas. Já vou passar na farmácia pegar umas pedidos de fralda que eu fiz. E vou aproveitar que eu tenho rede de apoio, entendeu? Quem tem rede de apoio tem tudo nessa vida. Tchau, obrigada. Obrigada, não. Obrigada. Tchau, tchau. Obrigada, viu? Tchau, tchau. Ok, então obviamente isso aqui não tá dando mais, entendeu? Então vou aproveitar agora e vou dar uma arrumada nessa zona. Vamos separar as coisas. Vou colocar isso aqui pra não dar tanto barulho. Vocês querem pintar? O que vocês querem fazer? Pintar. Quer pintar? É. Então vai, pinta aí. É meu nome, é meu. É seu mesmo. Mas não joga. Ai, desculpa, não vou jogar. Pronto, ó. Temos lápis aqui, giz aqui. É. Só vocês serem felizes. Bom, então eu tenho vários cestos. Então eu tento dividir os brinquedos por categoria. Esse aqui é o cesto dos carrinhos. Só que o que tem um dinossauro fazendo aqui? A de meu pai. A gente não faz barulho. Vocês não fazem barulho? A gente não faz. Ah, é. Em cima do tapete não faz mesmo, né? Não. Ah, beleza. Aqui, ó, de carro. Epa! Eu caio. Você
caiu? O pelo! Pelo? Pronto. As farinhas aqui, ó. Aí, ó, tem mais um carrinho, tá? Não. Nem pense, Otto. Nem pense. Vai cair. Peraí, diga uma ajuda. Peraí. Titura. Titura. Peraí. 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 Calma. Muita calma nessa hora. Não, não põe a mão, olha. Deixa a mamãe. Não, Otto, nem pense. Seu irmão já tá bravo. Não pense. Nem pense, Fábio. Eu tô muito pato. Você tá muito bravo? Não, não precisa tacar as coisas. Mamãe te ajuda, ó. Senta aqui, Otto. Aqui, ó. Pronto, enfiei. Vai, vamos lá. Agora vai dar certo. Você tá preparado? Pega todos os cubos que você tá vendo aí que agora vai dar certo. Até o mais. De novo? É. Vamos lá, então. Aqui. Isso aí, não tem cano. Ah, o Otto quer botar o carrinho? Vai lá, Otto, bota o carrinho aí. Bota o carrinho. Nossa, que lindo, cara. Eu pus esse, tá bom? Você pôs esse? É esse aqui. Nossa, vai ficar uma torre eclética. Bom, o arroz tá fazendo, o prato dele está pronto, eu só não esquentei ainda. Eu vou aproveitar pra comer primeiro, antes de dar comida pra eles, porque daí eu já fico mais tranquila, já tô de barriga cheia. E eles não estão com fome, que eles comeram agora há pouco, né? Então vou comer aqui, enquanto eles estão quietos, né? Lá foi só falar, daqui a pouco começa. Mercadoria. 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 Você tá atirando? Você vai dormir com quem? Quem que é mais legal? Oi? O quê? O quê?
E foi isso por hoje, gente. Depois deles gastarem essa última bateriazinha, eu fui pro quarto com a Tinha, a gente leu um livrinho. E aí foi a hora de dormir, né? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se sim, já sabe, né? Clica no gostei, deixa um comentário e eu vejo vocês no próximo. Tchau!